Preciso limpar eles. Vai ficar mais seguro rodar aqui. Tucker, tô na escuta. Desliga. Quantos anos vai levar até tudo isso finalmente desaparecer? Era um campo de refugiados. Pois é, seria melhor pra vocês se tivessem ficado lá na merda. Era uma coisa que protegia vocês contra a merda. Tucker chamando Dickerson, John. Está na escuta. Eu falei com o Alcai esses dias e com outro pessoal. Eu sei que você anda fazendo os trabalhos para o acampamento. Eu só queria agradecer. Jacobson John, aqui é a Tucker. Como eu disse antes, já faz uns dias que não vejo o rostinho fofo do Corsa. Tenho certeza. Prontinho. Então, o que você estava dizendo? Dickerson John, aqui é a Tucker. Como eu disse antes, já faz uns dias que não vejo o rostinho fofo do Corsa. Tem certeza que ele está bem? Aqui é o Dickon. O Dickon está bem. Será que ele anda ocupado? Fazendo trabalhos pro filho da puta do Mark Cobb, aposto. Tenho a sensação de que ele não gosta muito de mim. Ou você, no caso. Como eu disse, eu não sou a patroa dele. Desligo. Aqui não! Entendeu? Vocês podem comer onde quiserem, mas aqui não. Esse campo é meu. Não é de vocês. Entenderam? É isso mesmo. Você já chega. Some do meu campo. Tem quantos de vocês aí, hein, seus filhos da puta? Quantos? Eles não vão mais te incomodar. Ah, oi. Sou eu de novo.